Hoje é um dia especial de oração. Nós oramos todo dia 10, do dia 10 ao dia 14, pelos nossos queridos premissistas, dizimistas, de nosso ministério. E hoje quero lembrar de uma palavra bíblica muito interessante, Números, capítulo 11, verso 31. Quando o povo de Israel atravessava o deserto, faltou carne. O povo pediu carne. Como comprar carne no deserto se não tem açougue, não tem supermercado? Então, eles clamaram a Moisés e se queixaram da falta de carne. Moisés foi orar ao Senhor e Deus respondeu a oração e enviou uma quantidade de codornizes que vieram sobre o acampamento, 30 quilômetros a extensão de 30 quilômetros ficou completamente cheio de pássaros codornizes que invadiam o acampamento. Um vento soprou do lado do mar, trazendo esses pássaros codornizes. E 1 metro de altura ficou empilhado de tantas codornizes. E isso foi um milagre de provisão e abundância do Senhor. Então hoje eu quero orar para que Deus faça esse milagre, sopre este vento. Aleluia. Eu estou aqui no retiro, o vento está muito forte. Eu quero pedir a Deus que esse milagre vá até os nossos queridos. Amado Pai Celestial, em nome de Jesus, quero abençoar os nossos queridos filhos e filhas, permissistas, dizimistas, votos e consagrações que teus filhos têm feito para prosperar os seus negócios. Te peço que venha soprar o vento da abundância hoje na vida dos teus filhos. Venha soprar este vento e trazer muita prosperidade. Em nome de Jesus, assim como o Senhor foi com o teu povo no deserto, trazendo tanta abundância em um só dia, ao ponto de eles não poderem caminhar. E comeram tanta carne que chegou a sair pelo nariz. E isto, Senhor, é a prova de que o Senhor é poderoso. Eu te peço que faça isso na vida dos teus filhos. Em nome de Jesus. Amém. Eu abençoo os queridos, amados. E louvo a Deus pela vida de cada um que tem abençoado o nosso ministério. E hoje, até o dia 14, muita oração por vocês. Shalom. Shehu Chai.